peixe? É, dá muito trabalho. Ai, meu Deus. Esse é peixe. Tá. É só um. Câmara de vinte e vinte, mas logistas jovens. Ou seja, com a mesmo melhor. Exato, toda hora. Vamos começar. Outra notícia. O próprio Colarinho deu mais cedo no quarto. Uma mulher. Querendo subir, né, o Moreno? E que todo mundo sabe.